Esse aqui, né? Bom, pessoal, atualizando para vocês aqui como que está o estado de saúde da Sabrina a respeito da perna, né, que ela tinha, que ela estava sentindo, que ela estava machucada a perna. Já está bem melhor, graças a Deus ela está caminhando bem. Eu estou com ela aqui próximo do rancho, não passei ela para a serra, para a lomba, lá onde estão os outros estão ali naquela montanha ali, para não fugirem mais, né, porque para o outro lado de cá eles estavam com o costume de fugir, né, então eu passei para o lado de lá do choque. E a Sabrina está aqui, tô pertinho da gente, do nosso lado. E a gente atendendo ela, Sabrina e o Segredo, né? Vamos pegar mais um bocadinho de milho ali para eles. Então, o Segredo tá bem, bem tranquilo, bem mansinho, né? Tá comendo na mão da gente. Ah, e até a vaquinha a gente passou para cá também, para dar uma baixada na... Ó, se eu for com a mão aqui, ó, pro Segredo, ele vem aqui, ó. Ele já deixa eu passar a mão nele, ó. Tá vendo? Ele já deixa eu chegar perto dele. Eu venho com um bocadinho de milho para ele, dou na boca dele. E ele tá bem mais tranquilo, gente, do que ele chegou. Tá se acostumando bem com a gente. A Sabrina, gente, ela também nega a orelha, viu? O porquê que o animal nega a orelha, gente? É, vou explicar para vocês. Tá, inclusive, o Segredo, ele tá ali com um buçal na cabeça, com o cabresto ali, né? Daí eu só amarro uma corda na ponta daquele buçal para ficar fácil para pegar ele. Onde, quando eu for pegar ele, eu vou pegar um bocadinho de milho e dar lá para ele, para vocês verem. Então aqui, se eu for com um bocadinho de milho aqui na mão, ó, eu chego perto dele aqui, ó, e opa, escapou. Não deu certo não, gente. Eu fui tentar pegar na corda, mas eu tinha que estar com a outra mão livre. E aí com uma mão eu dou o milho e a outra mão eu pego na corda dele, né? Assim ele acabou me enganando. Eu vou pegar mais um bocadinho de milho para Sabrina ali. Ó, agora vamos dar esse bocadinho de milho aqui para Sabrina. Vem, Sabrina, tá? Tá, Sabrina, tá? Vem. Sabrina também, ela tá se acostumando com a gente. Ela também nega a orelha, gente, como eu falei. Ela nega a orelha também. Por que que o animal nega a orelha normalmente, gente? O que que acontece? É, a Sabrina, o seu Sebastião falou que na hora de tosar lá, o rapaz foi tosar os pelos da orelha dela, aí acabou batendo com a ponta da tosadeira, da tesoura, né, que fala, acabou batendo na orelha dela, daí ela ficou super arisca da orelha, né? O Segredo já... é um segredo, que por que ele nega a orelha. Vamos pegar um cadinho de milho lá pro Segredo. Aqui, ó, Segredo, vem. Vamos tentar pegar ali na corda dele para vocês verem, gente. Vou me abaixar aqui, eu vou dar o milho aqui para ele. Ó, o peru vai comer o milho dele. Vem, Segredo, vem. Mas ele chega aqui na mão da gente, comer o milho. Ele não está querendo chegar por causa do telefone, gente. Por causa do telefone aqui, por causa do aparelho que a gente tá gravando, né? Tá, Segredo, tá? Aí ele tá com medo. E é normal. Viu só que ele pegou o milho, mas ele ficou receoso e saiu um pouco. Ó,
pegou o milho e saiu por causa da aparelho que a gente está gravando aqui. Sobrou só uma sementinha, Sabrina. Só uma sementinha para você. Vem cá, Sabrina. Vem, Sabrina. Sabrina também não tá deixando a gente chegar muito próximo dela. Mas ela tá se acostumando. Tá se acostumando com a gente. Então, pessoal, o animal, ele é normal ele negar a orelha, né? Não é porque ele tem alguma coisa incomodando ele na orelha. É normalmente algum trauma que ele ficou. Quando alguém foi cortar o cabelo, quando alguém foi, ou por até mesmo bater na orelha. O segredo, ele anda bastante com a cabeça erguida, né? Não sei se não batiam na orelha dele, pelo tipo que ele anda, né? Bastante erguendo a cabeça. E ele anda mesmo com a boca meio aberta por causa, eu acredito, da doma, né? Quando domaram ele, né? Ele ficou dessa forma. O segredo é bem ligeiro, muito bom para andar. O pessoal viu aí no a gente montando ele. E amanhã já vai sair o vídeo lá no canal Se Tiver Cidade com Gilson Cordeiro. A gente indo buscar os animais lá embaixo com o segredo. Vamos ver a lida lá. Beleza, gente? Então é isso aí. Passando aqui para atualizar vocês mesmo. E o tempo aqui, gente, está bastante chuvoso, né? Muito chuvoso, muito chuvoso. E tá bem difícil até para a gente trabalhar aqui, fazer alguma coisa no sítio. Vem a chuva, vem o sol, vem a chuva, vem o sol, e tá assim o dia todo. Hoje é segunda-feira, dia 2 de novembro. Atualizando aqui para vocês como que está o nosso sítio, como que está a nossa lida aqui. E como que está a Sabrina. A Sabrina está se recuperando, gente. Está recuperando, vou deixar ela bastante tempo aqui parada, sem uso, para ela recuperar bem, né? Né, Sabrina? Né? Vamos tentar chegar aqui perto da Sabrina, ó. Ó, a Sabrina aqui, deixa a gente chegar próximo dela. Deixou a gente chegar. E saiu, né, Sabrina? Ela tá assim, gente. Se acostumando com a gente, se adaptando aqui no sítio, beleza? Então é isso aí, gente. Valeu, valeu. Obrigado a todos aí que acompanham o nosso canal. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Ah, ela já tá até brigando, ó. Tá até brigando com o segredo aí. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Obrigado pelo like, obrigado por compartilhar nossos vídeos. Obrigado por fazer parte aqui do nosso canal. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Valeu, valeu, e aguardo vocês no próximo vídeo.